Olá, boa tarde. Bem-vindo aos Dias de Jardim. O meu nome é Eduardo e vou estar convosco hoje e nos próximos 2 dias. Hoje, com uma bricolala sobre como escolher o corta-relva para o meu jardim. Para isso, hoje temos aqui o Sérgio, que é um colega da loja de Alfragide, que nos vai ensinar a usar e a escolher o nosso corta-relvas. Boa tarde, Sérgio. Obrigado Olá a por teres vindo. todos, obrigado Eduardo. Hoje vamos ajudar-vos a escolher o corta-relvas ideal para o vosso jardim. Temos aqui três equipamentos diferentes: um elétrico, uma bateria e outra gasolina. E vamos tentar ajudar-vos, consoante as perguntas que vocês têm, as dúvidas, para vocês terem um corta-relvas ideal para o que precisam. Eduardo, posso começar? Força, Sérgio. Primeiro equipamento: temos aqui um equipamento da bateria, adequado para áreas até 400 Desculpa, metros. peço desculpa, Sérgio. O que é que consideras mais importante, antes de falarmos um bocadinho dos corta-relvas, acho que devíamos falar se calhar um bocadinho da relva, por exemplo, Sim. porque se calhar nem todos os corta-relvas se adaptam a todo tipo de Exatamente. relva. Tens toda a razão. Primeiramente, temos três perguntas importantes para o cliente nos ajudar no corta-relvas que precisa. Primeiro, a área que tem para cortar. Segundo, o tipo de relva que tem para cortar. E terceiro, se é um terreno com inclinação ou não. São as principais dúvidas, digamos, que os clientes E que nós temos para poder ajudar o cliente. quando falas num tipo de relva, refere-se a quê? Se é uma relva, por exemplo, uma relva tipo inglesa, que é uma relva fininha, uma relva esteticamente muito bonita, ou por exemplo um scow rush, que é uma relva, uma mistura de relva com erva, que é para o corte é diferente. Tem que ser um equipamento com uma potência já razoável. Ótimo. E em relação ao terreno, o que é que podes? O terreno, se tiver um terreno inclinado, aconselhamos já um equipamento com tração. Porquê? Contração vai ajudar o cliente a não ter que fazer esforço. E basicamente o corta-relvas faz o trabalho quase sozinho. Quer dizer que temos um leque de oferta para os nossos clientes de acordo com o tipo de terreno e de relva. Temos um leque vasto para o nosso cliente, para o que o cliente compre, digamos, consoante o A sua terreno que necessidade. tem. Muito bem. Pronto, então quis falar há pouco do corta-relvas da bateria. Exatamente. Dentro da nossa gama temos este equipamento à bateria. Um equipamento aconselhado até, como eu disse, para áreas até 400 metros quadrados, mas já não convém. Grandes vantagens: não tem cabo elétrico, um equipamento autónomo, não precisamos andar com cabos atrás. Ótimo. A pequena desvantagem, digamos, é a autonomia da bateria. Nós aconselhamos também, se o cliente puder, ter duas baterias, para quando estiver a fazer o trabalho, o corte, digamos, não fique com o trabalho a meio. Assim, com duas baterias, garantidamente que faz o trabalho sem complicações. Equipamento, como é que ele se liga? Simples, esta chave, temos que encaixar aqui esta chave, fundamental, para ligar. Carregamos nesta patilha, neste botão. E, neste caso, ao contrário, assim. Feito. Pormenores: temos aqui o cesto para a recolha da erva, um cesto com capacidade de 35 litros. Largura de corte deste equipamento, 36 centímetros, portanto já é uma largura razoável para uma área de até 400 metros quadrados. Pormenores: corta-relva com três rodas. A roda da frente conseguimos manobrar para que seja mais fácil o corte do terreno que o cliente tem. Quer dizer que, se calhar, se tivermos muitas árvores ou arbustos, se calhar o ideal é mesmo este tipo de Exatamente. corta-relva. Ajuda, jardins que tenham, por exemplo, um caminho que não seja linear, este equipamento é o ideal. Tem aqui também de lado esta patilha vermelha, que é para podermos nivelar a altura de corte. Temos também aqui E quantas alturas de corte tem mais ou menos um corta-relvas só? 5, 6, depende do corta-relvas, mas Ok. por volta desse número de alturas. Tem aqui também estas patilhas para poder nivelar depois a altura aqui da pega. Para se tornar mais cómodo ao utilizador, não é? Exatamente, mais cómodo, mais ergonómico, dependendo dos clientes que usam. Como eu disse, E são máquinas pesadas? não, uma máquina muito levezinha, uma máquina fácil de manobrar, uma máquina que em termos de ruído não faz quase barulho. De resto, tem também
acho que em princípio estão as características quase todas descritas. A bateria, onde é que se coloca a bateria na máquina? Exatamente, eu queria passar a seguir. Bateria, temos aqui uma bateria de 40 volts, 5 amperes, bateria, só esta bateria que funciona neste equipamento. A bateria introduz-se aqui, tem aqui esta patilhazinha, segurança, e depois introduz a bateria. Para a bateria temos dois tipos de carregadores. Temos o carregador rápido, que é este aqui, que a bateria carrega em 60 minutos. E temos o segundo carregador, dito mais normal, que carrega a bateria em 120 minutos. Diz-me uma coisa, a bateria, só temos este modelo? Temos mais alguma bateria com mais amperagem? Não, esta bateria é a única que funciona aqui só com este amperes. Temos outro equipamento a bateria, também da nossa marca, mas que utiliza uma bateria de 20 volts. E esta funciona com uma de 40. Alguma forma de vermos se a bateria está carregada? Sim, quando o carregador aqui de lado indica, não sei se é visível para o cliente lá em casa, mas aqui de lado consegue, quando estiver carregado, fica verde, digamos, e está pronto para voltar a utilizar. Okay. Não sei se queres mostrar melhor a bateria aos nossos clientes. É a bateria. Já vi que é simples de tirar. É. Tem uma patilha. Temos a patilhazinha, tiramos. Tem aqui para vermos o nível da bateria. Neste caso está quase completa. Para voltarmos a encaixar, está aqui a bateria. Para voltarmos a encaixar, é só chegar aqui e introduzir. A patilha dá um estalinho, é para ver para indicar que a bateria está bem instalada. E a seguir podemos passar a... Então, estás a dizer que isto é uma máquina para áreas relativamente pequenas, áreas em que tenha, se calhar, algumas árvores ou caminhos. Exatamente. Onde facilita, é mais... como só tem três rodas, não é? Vai facilitar o movimento da máquina no Exatamente. Jardim. Exatamente. E é leve, quer dizer que levezinha. Praticamente qualquer pessoa consegue usar esta máquina. Sim, esta, como eu disse, esta bateria, pelo peso que tem, esta bateria, este equipamento, pelo peso que tem, pelo fácil de manobrar, qualquer pessoa consegue usar no seu jardim. Muito bem, Sérgio. A seguir, passamos para o modelo elétrico. Também, normalmente, temos dentro dos elétricos, temos várias potências. Este, neste caso, tem 1200 watts. É um equipamento também aconselhado para até 400 metros quadrados. É um equipamento que tem um cesto de 30 litros, uma largura de corte de 33 cm, inferior a este tem uma largura de 36, este de 33. Tem um sistema aqui de lado, como disse, o edge cut, que é para se aproximar o mais possível de se tivermos um muro, por exemplo, para digamos, cortar ao máximo. Ótimo, estás-me a dizer então que ela consegue cortar a relva o mais junto possível com a um muro. E, exatamente, a parede da casa. Esse sistema, este extra, digamos, é mesmo para isso. Ótimo. Porque se não for possível, se por exemplo, se um equipamento deste que não tem este extra, o que é que tem que fazer? O cliente normalmente tem que comprar um aparador. Nós também temos aqui um aparador, como o Eduardo pode mostrar. Um aparador basicamente é um complementar a um corta-relvas. Há áreas que o corta-relvas não chega, digamos que a lâmina não consegue chegar junto a muros, ou até alguns clientes, junto às árvores. Esse equipamento é o ideal para cortar. Este, nesse caso, é um equipamento de 500 watts, já tem uma potência razoável, já consegue o cliente, digamos, cortar a relva que tem 100% sem ficar nada para trás. Então, estás a dizer que é sempre importante, além do corta-relvas, o cliente adquirir sempre um aparador. Um aparador. É fundamental, porque mesmo este, o edge cut, não corta a 100% junto à parede. Corta mais que este equipamento, mas não na totalidade. Portanto, o aparador é essencial para o cliente ficar com o seu jardim completamente cortado, a área que precisa. Muito bem. Este elétrico, falaste, dá para que área? É um equipamento que é considerado para até 400 metros quadrados. Que é idêntico a esse. É idêntico a este. Com o inconveniente... De ter um cabo atrás. Pois. Tenho que comprar uma extensão específica para exterior. Para ligar, o procedimento é idêntico. Carrega no botão e nessa patilha vermelha.
como o Eduardo pode mostrar. É um equipamento que tem a vantagem, lá está, de não ter uma bateria, portanto não tem o problema de estar a meio, problema não, a questão de estar a meio e poder faltar um bocadinho para cortar, né? O elétrico não tem esse problema, tem só a desvantagem de andar com um cabo atrás. Ok, Sérgio, dá-me só um segundo, tenho aqui uma questão de um cliente. Bateria é cómodo, mas os da gasolina não são mais fortes? Os da gasolina são mais fortes. Também depende... Eu penso que aqui a questão estará muito a ver com a liberdade de usar, porque este já sabemos que temos que usar um cabo, uhum. E esse e o outro não temos que usar um cabo. Exatamente. Portanto, a questão será se calhar um bocado por aqui. Se a bateria é mais cómodo, não é? É mais cómodo. Mas os da gasolina não são mais fortes? É a questão gasolina, que... Tem equipamentos a gasolina, não é? Que são, digamos, nós a bateria temos dois equipamentos. Dentro da gama a gasolina nós temos inúmeros equipamentos com a potência. Assim, comparando com o que nós temos aqui exposto, um equipamento de 190 centímetros cúbicos, é diferente do que ter um equipamento a bateria. Mas também este equipamento já dá para uma área até 1500 metros quadrados. E este é para apenas 400 metros quadrados. Muito bem. Também, se um cliente tiver 200 metros quadrados de relva, nós não o proibimos de comprar um corta-relvas a gasolina. Nós, consoante o cliente, nós ajustamos à necessidade. Exatamente à necessidade. Porque, se calhar, com uma potência maior, com menos corta-relvas, até com uma largura de corte maior, vai fazer o serviço em menor tempo. Isso também é uma vantagem. Ok, então estamos a falar de um corta-relvas a gasolina, correto? Uhum. Com mais potência, mais largura de corte. Exatamente. E o que é que me podes só um pormenor, desculpa. No elétrico esqueci-me só de enumerar aqui um aspecto. Para nivelar a altura de corte, neste corta-relvas é diferente. Este não tem uma patilha, como este aqui, e então temos que por baixo, tem aqui a altura, temos que puxar o ferro para dentro, digamos, e ele tem, neste caso, este equipamento tem três alturas de corte diferentes. É só isto? Exatamente. Tanto para o elétrico como a bateria, o que é que precisa em termos de manutenção? No final de cada utilização, digamos, limpar só a parte de baixo, onde a relva fica acumulada para depois seco e depois, juntamente com a umidade, poder danificar. Que tipo de material é que aconselhas para a limpeza? A limpeza basta com uma mangueira, depois de utilizar. Temos também aqui o produto, mas para lubrificar, tanto um como outro, mesmo na gasolina, quando está antes de usar, convém pôr um bocado de WD-40, ajuda sempre. Muito bem. Se calhar o ideal também é usar sempre umas luvas, não é? Exatamente. Nunca fazer uma manutenção, nem sem luvas, nem com ele ligado à tomada, não é? Exatamente, nunca. Desligar sempre, só depois fazer a limpeza do equipamento. Muito bem. As luvas, para qualquer equipamento, qualquer, digamos, equipamento de jardim, seja corta-relvas, seja uma motosserra, um aparador, convém utilizar umas luvas. Torna-se mais ergonómico para a utilização. Neste caso, estas luvas são mesmo específicas para motorizado. E são da marca da casa. São da marca da marca casa, do... que garante qualidade. Pronto, então, se calhar falávamos agora um bocadinho desse monstro que está aí. Exatamente. Temos aqui corta-relvas a gasolina. Um corta-relvas, grandes vantagens do corta-relvas a gasolina, talvez para estes modelos elétricos. Tem tração. Quando falamos há bocado se o terreno era nivelado ou não, um equipamento com tração ajuda muito nesses casos. Um equipamento que basicamente nós só temos que conduzir, não temos que empurrar, como acontece nestes equipamentos. Tem um cesto de recolha já com maior capacidade, com esse, tem um cesto já com 70 litros de capacidade. Para nivelar a altura é aqui de lado. Que é muito mais cómodo, é mais muito prático. Mais cómodo, exatamente. Do que neste caso, que é esse primeiro equipamento elétrico que mostramos. Muito importante, aqui para colocar o óleo do motor, o óleo que nós aconselhamos, temos aqui este óleo da Maculo,
o óleo específico para o motor de corta-relvas, motores de 4 tempos. Aqui deste lado colocamos o combustível, gasolina 95, simples. Colocamos aqui. Aqui de lado temos o filtro. Convém limpar também. Convém limpar ao fim das primeiras 25 horas de utilização. O óleo, e se calhar também limpar com mais frequência, porque, porque a relva acaba por secar. Exatamente. E pode ficar aí depositada. O óleo, esqueci-me de dizer, o óleo convém mudar ao fim das primeiras 5 horas de utilização e depois de 25 a 25 horas. Todos os nossos equipamentos nas instruções dizem de quanto em quanto tempo deve trocar o óleo, deve limpar o filtro, deve limpar a vela, está tudo escrito no manual de instruções. Temos aqui também este lado. Diz-me uma coisa, estavas a falar do óleo, não será melhor reforçar um bocadinho o tipo de óleo? Porque eu vejo, eu estou muitas vezes na loja e reparo que há muita confusão com os óleos. É, nós temos, nós temos este óleo aqui específico, ele tem mesmo aqui o símbolo do corta-relvas, um óleo de 4 tempos, porque há nós vendemos equipamentos a 4 tempos, que é este o caso onde o óleo está numa parte e a gasolina no outro, e vendemos equipamentos a 2 tempos, onde é uma mistura, digamos, misturamos óleo com gasolina. Com gasolina. E que usa um óleo diferente deste. Exatamente, um óleo diferente. E às vezes acontece, os clientes induzindo em erro, porque têm equipamentos que funcionam assim, então pensam que é assim e não é. Este é específico para motores a 4 tempos, tem aqui, e nós comercializamos na loja e qualquer vendedor vai considerar que é fundamental para usar. Aconselhamos também, no equipamento da gasolina, use tampões. Um equipamento da gasolina, já o ruído é maior, é superior. Convém utilizar uns tampões para a comodidade, exatamente. As luvas, também fundamental, sempre. Ainda mais neste equipamento do que neste elétrico, porque a pressão é maior. Temos aqui também este equipamento, tem uma vantagem em relação a esses, que é o mulching. Aqui, para que serve o mulching? Quando estamos a cortar a relva, digamos, não podemos, quando estamos a cortar uma relva que já tem 2 palmos de altura, não podemos fazer isso. Mas quando estamos a fazermos um corte, digamos, uma manutenção, não diariamente, que a relva não se corta, mas, por exemplo, 2 em 2 semanas, por exemplo, ao cortar a relva, o mulching serve para quê? Para essa relva que nós cortamos, vai fertilizar a relva que lá está, serve como fertilizante natural, digamos. Então usamos, estás a dizer que conseguimos com o corta-relva, cortar a relva. Exatamente. E usar essa mesma relva para adubar o nosso jardim. Exatamente. Espetacular. Mas explica-me qual é a diferença entre o corte normal e o corte de mulching. O corte normal, nós, por exemplo, estamos a cortar a relva, não é? Ela vem para este cesto. Quando estamos a usar o mulching, temos que introduzir aqui uma tampa, nós temos aqui dentro. Ah, ok. Introduzimos esta tampa e a relva, digamos, o que nós cortamos sai por aqui. E então ele vai estar a adubar a relva. Isto também convém fazer quando a nossa relva está bem tratada. Se for uma relva que não estiver bem tratada e estamos depois a adubar com a relva que não está bem, não é o ideal. E o mulching, portanto, deve-se usar com frequência, uma vez por ano, todos os meses? Todos os meses pode ser, depende, como eu disse, como é que está a relva. A relva deve ser adubada 2 vezes por ano, na primavera e antes do inverno. Portanto, se tiver, neste caso estamos a adubar a relva, como falamos, podemos fazer também 2 vezes por ano. O bastante para a relva ficar em condições, digamos. Muito bem. Manutenção dessa, principalmente. Do corta-relvas de gasolina. Óleo, como nós falamos, normalmente mudar ao fim das primeiras 5 horas de utilização e depois 25 em 25. No fim de cada utilização, lavar. Nós temos aqui um engate rápido para uma mangueira, onde nós encaixamos a mangueira. Ligamos só a lâmina e não a tração, para ele com a lâmina fazer a lavagem automaticamente e ficamos com o equipamento pronto para outra utilização. Muito bem, antes de avançarmos, só tenho aqui mais uma questão de uma cliente que pergunta qual é a quantidade de gasolina que é possível colocar.
É assim, o depósito leva cerca de 600 ml, este depósito. Mas pode variar, se calhar, entre equipamentos. Pode variar entre equipamentos. Muito bem. Tendo equipamentos mais profissionais, digamos, com áreas maiores, já leva um bocadinho mais de gasolina. Muito bem. Estamos a falar então da manutenção, falámos do óleo. Uhum. Lâmina. É preciso fazer alguma coisa à lâmina? A lâmina convém fiar para manter sempre um corte fácil, digamos, porque senão, se estamos a cortar a carralva, ela não está bem fiada, vamos demorar mais, o corte não vai ser tão perfeito. E se chegar ao caso em que a lâmina já não corta, nós temos também lâminas de substituição para todos os nossos equipamentos. Muito bem. E mais alguma coisa de manutenção que seja importante o cliente fazer? É sim, se for um equipamento, a gasolina, se for uma pessoa que corta a relva 6 em 6 meses, por exemplo, quando corta a relva, convém tirar a gasolina, não deixar a gasolina dentro do equipamento. Deixa a gasolina dentro do equipamento, se for um corte, digamos, faz mensalmente, 2 em 2 meses no máximo, se por exemplo cortar 2 vezes por ano, convém tirar a gasolina, não deixar a gasolina dentro do equipamento. Nós temos umas bombas manuais, comercializamos, tira a gasolina e está pronto. Eu vi que a maior parte das máquinas, aqui os braços, são todos amovíveis. Correto. Isto é ótimo para guardar, não é? Conseguimos... Exatamente. Mesmo a gasolina, que parece muito grande, nós temos aqui de lado, alargamos um bocadinho e viramos para baixo, para podermos arrumar. Numa garagem, num abrigo exterior, onde pudermos. Pois estes equipamentos devem estar sempre protegidos, não deixar à chuva. Muito convém bem. Sempre estarem resguardados. Temos aqui mais uma questão de uma cliente que pergunta que para um quintal com relvado de uma área mais ou menos 100 metros quadrados, qual dos três aconselhamos? Para 100 metros quadrados, se calhar em termos de facilidade, um equipamento a bateria. Sim. Tem a vantagem? Tem uma largura de corte, por exemplo, de 36 cm, que é excelente, para 100 metros quadrados. Tem também uma grande vantagem, a bateria serve não só para corta-relvas, mas para outros equipamentos da nossa marca. Se tiver um jardim, se tiver umas cheves ou algo idêntico, pode sempre, a bateria não fica-se, digamos, só para este equipamento, consegue usar a bateria noutros equipamentos. Então, podemos fazer um investimento nesta máquina, compramos o carregador, compramos a bateria. Exatamente. E podemos usar noutros equipamentos podemos para jardim. Temos aparadores a bateria, neste caso nós temos elétrico, mas temos aparadores também a bateria. Temos a corta-sebes, a motosserras, neste caso eletrosserra, inúmeros equipamentos da nossa marca, onde a bateria é compatível. Portanto, o investimento na bateria não é só para este equipamento. Serve para uma gama vasta, para quem tem jardins pequenos ou grandes, vai sempre precisar de mais algum equipamento. É assim, o futuro é mesmo a bateria, correto? O futuro é a bateria. Aconselhamos, nós a Leroy Merlin aconselha mesmo, até estamos com uma iniciativa. Exatamente, uma campanha excelente, não é? com excelente preço na aquisição de equipamentos, que lá está, compatíveis entre jardim e ferramentas. Exatamente. Para o cliente conseguir... Isso também é uma grande vantagem, desculpe interromper-te. Nós temos baterias que não só dão para máquinas de jardim, mas também para máquinas de ferramentas. Pois, que torna tudo mais fácil e a Leroy Merlin está mesmo a fazer um esforço no mundo da bateria, porque acreditamos que é o futuro da manhã e estamos a incentivar os nossos clientes a comprar. Baixamos os preços, oferecemos as baterias. Exatamente. E porque temos consciência de que esse é o futuro. Vai ajudar também no meio ambiente. Sabemos que como está a poluição, por exemplo, e nós, os equipamentos a bateria, nisso, uma grande vantagem. Muito bem, Sérgio. Não sei se queres acrescentar alguma coisa que tenha ficado por falar. É sim. O básico, digamos, está dito. Há sempre algumas dúvidas depois os clientes surgem na hora, não é? Os clientes, normalmente, qualquer cliente que vai a uma loja tem sempre muitas dúvidas e nós estamos lá para esclarecer dentro dos equipamentos que temos. Lá está, temos equipamentos para todo o tipo de jardim que o cliente precisa, relva, escarrasco, como eu digo, uma relva mais difícil de cortar,
Temos também, eu falei do caso da tração no equipamento da gasolina, mas nós também temos equipamentos elétricos com tração, não exclusivamente no equipamento da gasolina. Temos também, como eu disse, os equipamentos a bateria que são o futuro e nós estamos a apostar forte. Exato. Com de garantir também os nossos equipamentos de marca própria, normalmente têm sempre 3 anos de garantia, o que é excelente para o cliente. Damos assistência em qualquer loja, temos peças para substituição dos nossos equipamentos, portanto garantimos que o cliente não só compra um equipamento, como depois ao longo dos anos sabe que tem ali um apoio para o que precisar em termos de substituição, reparação, no que for. Sérgio, muito obrigado. Damos por concluída a nossa bricola do IT hoje. Qualquer dúvida já sabem, disponham e nós mais tarde tentaremos esclarecer todas as dúvidas. Estamos sempre nas lojas, disponíveis para atender. Sempre à vossa espera. Qualquer dúvida é só aparecer e nós estamos sempre cá para ajudar.